Bom dia, galera! Bem-vindos à Loop Matinal dessa segunda-feira, dia 18 de janeiro, com as notícias mais relevantes sobre o mundo da tecnologia. Quem fala aqui é o Marcos Mendes, e hoje no seu Loop Matinal do Loop Infinito, eu vou começar agradecendo a todo mundo que está ajudando a manter o podcast no ar, no Apoia-se, no PicPay, e especialmente quem escolheu o teu nome citado aqui toda segunda-feira. Eles são o Guilherme Pípolo, Felipe Kellerman, Edson Pexarca Jr., Edilson Jr., Advogado Júnior Araújo, Wilson Pimentel, Rodrigo La Rosa, Ricardo Soares, Marcos Confal, Leandro Bodo, Igor Silva, Cris Duenotas, Cristiano Malgueiro, Vinícius Guise e Carolina Vieira. Se você também vê valor aqui no Loop Matinal e quiser ajudar a manter o podcast no ar com a partir de R$ 1 por mês, é só você acessar os endereços apoia.se/loopmatinal ou picpay.me/loopmatinal e escolher a categoria que você preferir. Bom, a primeira notícia do episódio de hoje é sobre a Niantic, que deu detalhes já sobre o dia comunitário do Pokémon GO do mês que vem. Ela marcou o evento para o dia 7 de fevereiro e ela disse também, né, que escolheu dessa vez o Pokémon Roselia como Pokémon destaque do dia comunitário do mês que vem. Além disso, vão ter pacotes especiais também para comprar e bônus extras, é como acontece em todo dia comunitário, e caso você queira saber mais sobre esse, tem link aqui na descrição. Bom, e ainda sobre coisas que vão pintar no mês que vem, a Netflix divulgou o trailer de Pelé, documentário que vai pintar no dia 23 de fevereiro, que, claro, né, trata do Pelé. Esse documentário vai contar a história desde o começo da carreira dele até a conquista da Copa de 70 e tem entrevistas, né, com ex-jogadores aí, tanto do Santos quanto da seleção. Bom, e ainda sobre a Netflix, o site iPhoneSoft falou que ela está implementando já na plataforma o suporte ao Spatial Audio dos AirPods mais novos. Essa é uma tecnologia imersiva que é bem interessante e bem convincente por sinal de som 3D, que tem tanto no AirPods Pro quanto também nos AirPods Max. E se isso for verdade mesmo, vai ser bem bacana começar a ver as coisas da Netflix com suporte aí ao Spatial Audio. Bom, e ainda sobre streaming e sobre áudio, pintou lá no equivalente à Anatel dos Estados Unidos umas fotos mostrando aquele Car Thing, que é aquele acessório automotivo do Spotify que faz tempo, né, que falam que ele tá pra lançar. Ele é uma espécie de um Chromecast do Spotify pra carro, né, então você espeta ele naquele carregador de 12 volts lá, dá comando de voz, por exemplo, pra você conseguir escutar música direto no som do veículo. E nas fotos que pintaram lá no sistema do FCC nos Estados Unidos, dá pra ver que ele tem uma tela, parece um telefone na verdade, mas na parte de baixo tem um botão que você consegue apertar e um outro que gira, tipo o dial lá mesmo do rádio. Os documentos mostram também que ele vai funcionar com aquela saída de 12 volts, né? Aquela redondinha lá que o pessoal usa hoje em dia para colocar o carregador USB no carro. E caso você queira ver essas fotos, né, saber mais aí sobre o Spotify Car Thing, que não é o nome oficial, mas parece que pode ser esse mesmo, tem link aqui na descrição. Agora, ainda sobre música, uma fonte lá do pessoal do 95 Mac comentou que a Apple está fazendo aplicativos de música e também de podcast para lançar para Windows aí na Microsoft Store. A fonte deles comentou também que a Apple está testando, inclusive, né, esses aplicativos já aí com beta privado, que é bastante limitado, mas não deu previsão aí do lançamento oficial da coisa toda na Microsoft Store. Bom, já que eu tô falando sobre o mundo do Windows, deixa eu comentar que vazaram fotos do Windows 10X ou Windows 10X, que é a versão simplificada aí do sistema para computadores mais básicos. Nessas fotos que vazaram, dá pra ver que ele é bastante parecido aí com a interface do Chrome OS, e caso você queira ver as fotos, né, para comparar, tem link aqui na descrição. Bom, seguindo com as notícias sobre a Microsoft, ela aumentou para 250 GB, o limite de um arquivo que você consegue subir no OneDrive, aumentando bastante, né, que antes o limite era 100 GB. A Microsoft falou, na verdade, antes tarde do que nunca, né, que tá aumentando esse limite, porque o pessoal tá trabalhando de casa, mexendo com arquivo pesado aí, coisa de 8K, por exemplo, para quem mexe em vídeo, então tá valendo já esse novo limite aí de 250 GB por arquivo. E enquanto isso, aqui no Brasil, tanto o Procon de São Paulo quanto a Senacom, que é a Secretaria Nacional do Consumidor, notificou o WhatsApp perguntando detalhes, né, sobre essa redução aí da privacidade e repasse de dados para o Facebook. Os dois órgãos querem que o Facebook primeiro explique melhor, né, como é que vai funcionar, depois por que também que eles vão começar a acessar diretamente lá os dados do pessoal no WhatsApp, e isso está acontecendo lá fora e também, né, só no Brasil. Dia desses eu até comentei por aqui, a Turquia tinha notificado o Facebook, né, pedindo mais informações aí sobre a coisa toda, e também pintaram já perguntas vindas da Índia e da Itália. Já o público em geral segue saindo do WhatsApp, até que no Brasil, por exemplo, o Signal e Telegram também estão liderando as listas de downloads, né, tanto da Play Store quanto da App Store, e eles estão reagindo aí também os aplicativos a esse novo sucesso. O Signal falou que está expandindo a equipe deles para desenvolver o aplicativo, e vai melhorar também a qualidade do vídeo, né, que deixa um pouco a desejar nas chamadas. E enquanto isso, lá no caso do Telegram, ele está começando a combater os abusos lá de alguns grupos abertos. O que acontece aqui, na verdade, é que não é por causa do WhatsApp, né, mas o banimento do pessoal abusivo no Twitter, né, fim do Parler também. A galera tá começando a tutar o Telegram para conseguir se comunicar e também promover violência, e estão reagindo aí agora a isso tudo.
Alguns grupos de supremacia branca, por exemplo, estavam promovendo o Telegram, né, como um lugar que era mais seguro para eles. Eles estão banindo agora esses grupos que estavam promovendo violência. Bom, e ainda sobre as confusões do mundo da tecnologia, no finalzinho da semana passada, o Departamento de Defesa dos Estados Unidos colocou a Xiaomi numa lista de empresas militares comunistas chinesas. Então, com a adição da Xiaomi a essa lista, o pessoal americano tem até o final desse ano, 11 de novembro, para se desfazer das ações da empresa, e ela, claro, né, rejeitou a ideia de ser uma empresa militar comunista. Mas é chinesa, né? Mas nem militar comunista, de acordo com ela. Bom, e agora eu vou falar sobre a Samsung, que deu mais detalhes aí sobre a linha Galaxy S21 que ela anunciou na semana passada. Ela confirmou a má notícia de que eles não têm suporte ao MST, e aí como resultado disso, para usar o Samsung Pay nos aparelhos vai ter que ser só por NFC e não pela tarjeta lá, magnética, né, que eles simulavam em aparelhos antigos. Agora, para compensar, né, uma boa notícia que a Samsung confirmou é que ela vai expandir o suporte à caneta digital S Pen para mais aparelhos. Ela confirmou os rumores na semana passada e falou que o Galaxy S21 Ultra, né, por enquanto aí, vai ser compatível com a caneta S Pen, que era limitada por enquanto só a compatibilidade com a linha Note, e já prometeu que mais celulares, né, vão ter suporte também à caneta no futuro. Ela aproveitou para confirmar também que além da S Pen normal, em algum momento desse ano vai lançar uma S Pen Pro, mas não falou sobre detalhes, né? Isso vai pintar quando ela for anunciar o produto de verdade. E enquanto isso, nos bastidores do mercado, o Google concluiu lá a compra da empresa Fitbit. Essa compra foi anunciada em novembro de 2019 e passou esse tempo todo passando por etapas regulatórias, né, por preocupação aí por causa da privacidade da coisa toda, eles confirmaram e conseguiram concluir a compra no fim da semana passada. Aí, para anunciar a conclusão dessa compra, tanto o Google quanto a Fitbit falaram sobre privacidade, né, para todo mundo ficar tranquilo que os dados não vão ser abusados, e caso você queira ver esses textos, tem link aqui na descrição. Bom, e agora eu vou falar sobre o Instagram, que pode voltar a disponibilizar a contagem de likes para as fotos de forma pública. Já tem acho que uns 2 anos, né, que o Instagram tirou essa contagem pública de likes, então você consegue ter acesso à informação, mas não aparece mais lá no seu feed principal, mas isso pode voltar aí, pelo menos como uma opção no aplicativo. É que um desenvolvedor chamado Alessandro Paluzzi publicou um print de uma tela do Instagram para Android que mostra a opção, né, que ele pode ativar ou desativar para exibir essa contagem pública de likes, agora é esperar, né, para ver se isso vira aí um recurso de verdade. E enquanto isso, no mundo da Apple, pintou mais um processo aberto pela Epic Games contra a empresa. Ela abriu um processo no Reino Unido falando que é imediatamente que o Fortnite tem que voltar para a App Store e, claro, né, reiterando aí as acusações dela de práticas anticompetitivas. Bom, seguindo com as notícias sobre a Apple, ela estendeu de novo lá o período de graça de acesso à Apple TV Plus. No ano passado, pertinho do fim lá da primeira leva de pessoal que tinha acesso de graça por 1 ano, ela estendeu até fevereiro desse ano o acesso grátis e estendeu de novo aí o acesso nessa sexta-feira. Ela falou para esse pessoal agora que o acesso de graça ao Apple TV Plus vai ser mantido até junho desse ano, o que dá quase 9 meses aí de extensão em relação ao plano original. Bom, e ainda sobre a Apple, pintaram vários rumores aí sobre os futuros produtos dela na sexta-feira. O analista Ming-Chi Kuo comentou que ela vem investindo bem pesado faz um tempo já em pesquisa, né, de tecnologia de resfriamento, e o resultado disso, de acordo com ele, é que no futuro os iPhones podem contar com um sistema de câmera de vapor para fazer o resfriamento, como acontece já com os telefones Android. Ele comentou, na verdade, que espera que no futuro próximo já esse resfriamento para o vapor pinte aí nos iPhones topo de linha, o que o pessoal tá achando, né, que ele quis dizer que nesse ano ainda que vai chegar na linha Pro esse resfriamento. Agora, uma outra linha também que ele divulgou rumores para encerrar aqui o episódio de hoje é sobre o MacBook Pro. Na verdade, ele e a Bloomberg, né, falaram sobre o MacBook Pro que vai chegar, dois, né, que vão chegar nesse ano. Eles comentaram que em algum momento desse ano, a Apple quer lançar um MacBook Pro de 14 polegadas e 16 também, né, com processador M1 e sem touch bar, para alegria de quem não gosta desse recurso. Além disso, pelo menos parece, né, que ela quer trazer de volta para os Macs a tecnologia MagSafe, que faz bastante falta mesmo aí nos Macs mais recentes. E além disso também, eles comentaram que esses Macs vão contar com um display mini LED, que é um rumor que já tinha pintado sobre isso também em outros aparelhos para esse ano. É isso aí, galera. O Loop Matinal do Loop Infinito vai ficando por aqui. Se você quiser se inscrever no canal do Loop Infinito no YouTube, o link tá aqui na descrição do episódio, lá no loopmatinal.com, junto com os links das notícias aqui que eu comentei hoje. Já, se você quiser falar comigo no Twitter, procura por MVC Mendes, que eu tô sempre por lá. Obrigado pela audiência. Dá uma espiadinha lá no apoia.se/loopmatinal ou picpay.me/loopmatinal se você também quiser ajudar a manter aqui o Loop Matinal no ar. E eu volto amanhã de manhã. Falou!